Marcadores do discurso. Podem ser, às vezes, conjunções, advérbios, preposições, são palavrinhas que dão ao discurso, né, um sentido global, né? Você consegue compreender perfeitamente cada detalhe. Há um que é uma palavra, é uma conjunção que denota concessão.
há um que significa ainda que, mesmo que, embora, né? Dá aquela ideia de concessão. O que, que é a concessão? A concessão é aquele quando a ação se realiza, mas foge às expectativas, né? Quando não é padrão uma ação. Ainda que chova, eu irei à praia. Não é padrão ir à praia com chuva, né? E o Aunque, ele dá essa ideia de concessão. É uma concessiva muito usada em espanhol e que às vezes, se você não sabe o significado, pode dificultar a sua compreensão leitora. O mientras é uma outra palavrinha que tem um sentido de tempo, que é o enquanto. Enquanto dá uma ideia de simultaneidade. Enquanto eu falo, olho para o relógio. Enquanto eu almoço, vejo a televisão. São duas ações que ocorrem simultaneamente, concomitantemente. Então, o mientras é muito importante dentro de um contexto. Normalmente as bancas exploram porque é muito diferente do português, o enquanto do português. O sin embargo, nós até temos o sem embargo em português, ele trata-se de uma locução conjuntiva adversativa. Adversativa, qual é a função das adversativas? Adversário, adverso, ou seja, oposto, contraposição de ideias, né? Oposição. O sin embargo é sinônimo do pero, o tão famoso pero do argentino, que em cada frase ele usa um pero, né? Pero que sí, pero que no. O argentino usa muito e nós brincamos com isso. O sin embargo, ele tem a mesma função do pero, ele é sinônimo do pero. O todavía e o aún com acento, todos dois denotam tempo, são advérbios de tempo. Todavía significa ainda em espanhol, né, em português. E o aún também. E esse todavía pode atrapalhar muito numa compreensão de um texto quando ele aparece e a gente tem uma tentação de traduzi-lo por todavía. Mas todavía em português é uma conjunção adversativa. E o todavía em espanhol é um advérbio de tempo, é ainda, totalmente diferente. Nós precisamos conhecer esses detalhes e estarmos muito atentos para que não cometamos esse tipo de erro de compreensão. Cerca e lejos. Cerca é perto. Em espanhol, cerca perto do português é cerca, muy cerca ou muy lejos. Lejos é longe, né? São palavras diferentes que podem também atrapalhar um pouco a compreensão. Ayer é um advérbio de tempo que significa ontem, que também tem uma forma diferente do português. Temprano é cedo, totalmente diferente do português, e a gente precisa estar atento. Ele pode aparecer como precoce, né? Como cedo. E nós não temos nada parecido. O despacio. Despacio é devagar, né? Quando nós pedimos alguém para falar mais devagar, para que a gente compreenda, em espanhol se diz mais despacio, por favor, despacito. Então, despacio não tem nada a ver com despacho e nem com espaço. Despacio é devagar. Quizá ou quizás é quem sabe, talvez, advérbio de dúvida. E isso você precisa saber, você precisa estar atento, porque nós temos em português com ser cedilha, mas usamos muito pouco. Em espanhol se usa muito o quizá como advérbio de dúvida. Bajo pode ser baixo se for um adjetivo, né? Um nombre bajo é um homem baixo. Só que o bajo também pode ser uma preposição. E essa preposição, correspondendo em português, aquela preposição sob, S-O-B, não é sobre, é sob. Está todo bajo controle, está tudo sob controle. O hasta é o até, que nós já conhecemos, né? Hasta la vista, hasta mañana. O hacia, que é uma preposição que nós não temos nada parecido em português, e ela ainda tem dois significados, pode ser tempo aproximado. Hacia 1988, quer dizer, por volta de, aproximadamente,
quando significar tempo, e Asia também pode ser direção. Mirava hacia la puerta, olhava para a porta, em direção da porta. E o tras, que pode ter, vamos dizer, três significados básicos. Um é atrás ou detrás, que fica fácil para nós, porque nós é muito parecido com, com os nossos atrás e detrás. Agora, ele pode ser também após, depois de, né? Tras la primavera viene el verano, depois da primavera vem o verão, e ele pode ainda ser além de. Por exemplo, tras llegar borracho, la insulta. O que, que eu quis dizer com isso em português? Além de chegar bêbado, a insulta, quer dizer, xinga ela, né? E aí, a gente tem aí algumas palavrinhas, algumas coisas que podem ajudar a vocês na compreensão dos textos que vão aparecer com certeza em espanhol ou em inglês. Muito obrigada.